Tem que preencher, tem que preencher, ó. Para aqui, para aqui. Desembucha. Fora do cenário, que ela tem labirintite. Não enrola, não enrola, não enrola. Vai, desembucha. Sabe quem vem aqui na pensão filmar a gente? Não me diga. Quem? Maurício Cubruzzi? Não fala isso. Como é que você não me previne pra eu dar um tapão no visual? Tapão nessa cara, isso sim. Tá no cio? Que isso? Maurício Cubruzzi, o quê? Maurício Cubruzzi? No máximo, Cubruzzi. Vai ali no São Cristóvão, chega aqui na fronteira com o Mel, já se fode, vai embora. Quem é que vem aqui, então? Quem vem aqui é um documentarista argentino maravilhoso, chiquérrimo. Vem aqui fazer o quê? Filmar o quê? Documentário. Uma pessoa que é documentarista, faz documentário. Para de ser inocente, querido. Olha, estrangeiro só vem aqui no Brasil pra filmar bunda e praia. E aqui na minha pensão não tem nada de indecente, tá? Não tem, não. Vai ver a barriga de Ferdinando. Pra você ver. Vai ver a bunda de Terezinha. Aquela bunda ali não dá nem um documentário. Aquela ali é uma trilogia. Pegar aquela bunda ali, dá pra fazer um crepúsculo ali dentro. Já entendi a sua intenção. Você tá armando um golpe pra valorizar as terras da Terezinha, os imóveis da Terezinha, pra você, ó, ganhar mais. Mas é óbvio, gente. É óbvio que tem que valorizar isso aqui. Esse documentarista, ele quer fazer um negócio, ele é um, né, de reality, essas coisas. Ele é um videomaker, ele é um artistic wrestler. Ele é um motherfucker, entendeu? Sei lá como é que fala. Estrangeiro gosta de lugar que tem artista. Tipo Búzios, depois que a Brigitte Bardot foi por lá. Mas aqui ninguém quer vir aqui, meu amor. Eu já tentei convencer todo mundo, não tem um artista que bota o pé nessa merda. E aí, vamos fazer o quê, então? Ele vai filmar o que tem de melhor aqui. A gente vai tentar convencer ele. Eu já me vesti com isso aqui, já mandei todo mundo botar índia, baiana, é tudo. Fazer personagem, entendeu? E convencer ele de que a melhor coisa que tem aqui é a gente. Como? Não sendo a gente. Hello, it's me. Você pode assistir os outros vídeos bem aqui.